Bom galera, tô começando um vídeo aqui pra vocês. E no vídeo de hoje eu vou estar ensinando vocês como fazer a Ninja Bridge. Na minha opinião, na opinião de várias pessoas, eu acho, a Ninja Bridge ela é uma ponte muito fácil, uma ponte para iniciante no Bed Wars, essas coisas assim. Você pode fazer ela com literalmente todos os cliques: jitter, drag, butterfly e até normal clique. Primeiro de tudo, você tem que estabelecer um lugar onde você vai treinar. Quanto tempo você vai treinar por dia? Normalmente eu treino meia hora antes de jogar Bed Wars, para todos os dias estar evoluindo. Eu às vezes treino no Hypixel e às vezes no MC Play, que é esse server que eu tô agora. No caso ele é só para original. Eu vou estar deixando o IP desse server e de um outro server aí que é para pirata. Você pode treinar no Hilux também. Primeiro de tudo, para aprender a ponte, tem a de lado, que consiste em você clicar o S e o D. Você pode ir ajeitando a mira até ficar com a mira parada, um pouco parada pelo menos. Se você mexer muito, você pode errar a ponte. Daí você vai soltar o Shift e vai clicar com o botão direito. E vai ir fazendo. No início você pode fazer devagar para aprender, mas depois você pode ir aumentando. Subir também um pouquinho. Daí, ao longo do tempo você vai pegando um timing. No início é bom você fazer devagar para entender como que você vai colocar os blocos, que tempo e tal. Depois que você já aprendeu, é só treinar. Continuar treinando, jogando, que vai chegar uma hora que você não vai errar mais. Se errar, vai errar raramente, é normal errar. Evitem ficar mexendo muito a mira, porque se eu mexer ela pra cima enquanto eu fazer a ponte, não vai dar. Se eu mexer pra baixo, aqui ó, não vai ter como, eu não vou ter onde colocar bloco. Tentem ficar com a mira mais travada possível. Só movimentem para esquerda e para direita se for necessário. Também evitem mover para esquerda e para direita. Tentem ficar num pixel onde você fica parado, para não ter que fazer isso daqui, ó. Ter que ir na ponte, ficar se mexendo assim. Isso pode atrapalhar, às vezes pode fazer com que você faça a ponte mais devagar. E se por algum acaso você não conseguiu fazer essa ponte, tem a Ninja Bridge de costas, que é mais fácil. Na minha opinião, ela é mais fácil, mas ela é um pouco mais devagar. Vocês vão perceber ao longo do vídeo. Consiste em vez de você clicar SD, você clica S. Só S. E vai tirando o Shift e clicando com o botão direito. Pode fazer devagar no início, depois você vai aumentando. Subindo também. Daí ao longo do tempo você vai melhorar. Então galera, já expliquei pra vocês aqui como que faz. Eu vou deixar rodando um videozinho fazendo Ninja Bridge no MC Play HD e também no Terron, que é o server para pirata. E antes de eu entrar lá, eu só vou esclarecer uma coisa pra vocês. Lá no Terron, quem tem mine original, pirata também, eu acho, vai ganhar uma skin aleatória.
Toda vez que entrar vai ser uma skin aleatória. Então, vou deixar rodando umas pontes aí. Então foi isso, galera. Falou.